Recebendo aqui, Suel, boa tarde, Suel, boa tarde. Boa tarde, PH, um prazer a gente estar aqui com você, ao vivo. Boa tarde a todos os ouvintes da Nativa. Igualmente, olha, também o Guiné, o Leandrinho, boa o tarde. Produtor do Imagina Samba, o Diego. Tudo bem com vocês? Tudo ótimo, graças a Deus. Trabalhando bastante, DVD na rua, comemorando 10 anos de carreira. Tudo bem, graças a Deus, muito feliz. Agora é interessante, né? Porque eles estão dizendo, eles comemoram 10 anos de carreira, mas eles são novinhos, cara. Qual é a média de idade? Porque como é que vocês começaram quando? Todo mundo com carinha de neném ainda, né? Mas a gente começou muito novo, né? A gente começou cedo pra caramba, gente. Quando a gente começou, eu tinha apenas 14 anos. Tá vendo só? E assim, a gente começou com o Imagina Samba em 98. Uhum. Né? E a gente conta 10 anos de carreira a partir de 2002, que foi quando a gente lançou o nosso primeiro CD, né? E passou a viver só da música mesmo, porque antes alguns trabalhavam, outros ainda estudavam. De 2002 pra cá a gente passou a viver só da música, então a gente começou a contar daí. Mas o grupo já tem 14, 15 anos. Quer dizer, fica difícil, a gente olha pra eles assim, novos desse jeito, fica... Mas respondendo a sua pergunta, que eu enrolei, a média de idade aqui é acima dos 25 anos. Não parece. Eu sou mais novo, tenho 28. Então tá certo. O Guiné tem 31 ou 32? 32. 32. 32, né? É, 30 e 29. E o PH não vai falar com essa gente. Gente, o mais novo trabalho de vocês tem a produção musical do Bruno, né? Do Sorriso Maroto. Como é que foi trabalhar com o Bruno, né? Que é um talento tão grande quanto o de vocês. Mas como é que foi isso aí? Fala aí. Maravilhoso. O Bruno é um cara muito experiente, de muito bom gosto. Não só o Bruno, como o Lelê também, né? O Lelê também faz dupla lá de produtor com o Bruno. Então são dois produtores excelentes, né? Todos estão despontando no mercado. É, produziram dele do Mumuzinho, do Bom Gosto, do Sorriso Maroto, enfim, de uma galera de grande nome do pagode aí. E não é à toa que estão fazendo sucesso por onde tem colocado a mão. O Bruno é um cara muito experiente, a experiência dele ajudou muita gente na hora de fazer esse DVD. O DVD também, com toda a sua paciência, ajudaram a gente a escolher um repertório bacana. E o resultado a gente está vendo dia a dia nas dicas. Beleza, quem tá falando com a gente é o Suel e eu vou continuar a perguntar pra ele. Porque nós estamos com essa música de fundo, que é a maravilha, que é a música de trabalho de vocês que tá tocando na Nativa. Não fui homem pra te merecer. Que é do Bruno. Mas eu nem fiz a pergunta, já foi. Ah, tá, então faça a pergunta. Não, já foi respondido, eu queria saber de quem era. É justamente a do Bruno, né? Essa música é do Bruno. Eu quero aproveitar e mandar um abraço pra ele. Parceiro Bruno Cardoso, pro Lelê também, parabenizar aí pela música nova do Sorriso Maroto, com participação do Brian McKnight. Que é super fã. Brian McKnight que já cantou com a Ivete Sangalo. Com a Ivete. Olha, Back at One. É, isso aí, você tá ligado. Obrigado. Né? Eu fiquei muito feliz, né, me senti realizado também como cantor de pagode, um grupo de pagode poder trazer um gringo, né, um americano, do lado do Brian pra cantar. Maneiro. E é o seguinte, sexta-feira parece que tem uma situação boa aí pra vocês, na Viradouro, e no domingo no Caneco 90, isso, em São Gonçalo. Como é que vai ser esse show do Imagina Samba? Vamos botar pra ferver lá, tá todo mundo convidado. A gente já tá com saudade de fazer show em São Gonçalo, né? A galera de São Gonçalo acolhe a gente com muito amor, com muito carinho. Toda vez que a gente vai pra lá, a gente gosta muito. Faz um show que não tem nem hora pra acabar, né? Tanto que o carinho que a gente recebe lá do público. Leandrinho, Guilherme, vamos falar um pouquinho também dessa... São Gonçalo e Niterói, né? A Viradouro tá lá esperando a gente vai chegar quebrando tudo. Isso aí. Então vai ser bacana, a Nativa prova, tamo junto. E eu queria, olha, desejar pra vocês mais sucesso. Eu tenho, né, eu escuto falar particularmente de você, Suel, há mais tempo. Sucesso pra vocês, que vocês continuem essa simpatia e que vocês continuem com essa magia de não envelhecer, né? Porque os caras não envelhecem. Ah, isso aí, olha, enquanto estiver dando certo, não sei o que a gente tá fazendo não, cara. Mas enquanto estiver dando certo, tá bom, né? Não muda nada não, né? Pra ficar desse jeitinho. Eu acho que a hora que também a vida se bater, já era. Mas aí vai ficar com mais cara de homem, né? Aquele homem experiente. Tipo você, PH. Aquele
Prince Charming. 4.8, 48 anos. Tá jovem. Galera, olha, foi um prazer receber vocês, tá? Ótimo show aí da Viradouro, do Caneco 90 e aquela mensagem final pros ouvintes da Nativa. Vambora! Bom, a mensagem que a gente tem é só agradecer todo o carinho e fazer um convite, né, pra galera invadir lá o Caneco 90 com a gente, um show muito especial junto com a Nativa. Vai ser um show muito bacana, onde a gente vai cantar várias músicas do nosso DVD e algumas surpresas. Então, você que não assistiu o nosso show ainda, pode correr lá pro Caneco 90. Você que já assistiu, vai de novo, que vai ser um showzaço.